O silêncio da terra vermelha. O sertão de 1940 não conhecia pressa. O tempo ali corria ao ritmo do galope do jumento, do assobio do vento por entre os mandacaros e do tilintar do sino da capela ao meio-dia. Era um mundo de céu aberto, terra rachada e corações guardados com 7 chaves. Na pequena vila de São Miguel do Sertão, onde as casas de barro se alinhavam como soldados cansados, morava Rosa, filha do alfaiate da cidade. Morena de olhos fundos, andar calmo e fala pouca. Era conhecida por bordar as melhores rendas da região, aquelas que mesmo as moças da capital vinham encomendar antes do casamento. Mas Rosa era solteira, e os mais antigos murmuravam que ela havia feito promessa de nunca amar. A razão desse voto silencioso atendia pelo nome de Vicente. Filho do antigo vaqueiro da fazenda mais rica da região, ele havia partido quando tinha apenas 18 anos, com o peito cheio de sonhos e uma carta prometendo voltar. Rosa esperou. Esperou 2 anos. Depois, esperou mais 2 em silêncio. Quando a notícia chegou de que Vicente agora vivia em Aracaju e tinha virado homem de comércio, Rosa não chorou. Apenas guardou a última fita azul que ele lhe dera, amarrou-a nos cabelos, e nunca mais falou dele. Mas o sertão, esse velho senhor de poucas palavras e muitos caprichos, às vezes muda o rumo das águas sem avisar. Foi num domingo de missa, em pleno mês de junho, que Vicente reapareceu. Montado num cavalo branco, com chapéu de couro e roupa de linho, desceu na frente da capela como se o tempo não tivesse passado. Os meninos correram para ver de perto o moço da cidade. As velhas fizeram o sinal da cruz. E Rosa? Rosa não se mexeu. Ela estava no banco de trás da igreja, de véu claro na cabeça e olhar fixo no altar. Sentiu a presença dele antes mesmo de ouvi-lo. O passo, o perfume do sabão caro misturado ao suor do sertão. As memórias, todas elas, retornaram como tempestade em céu limpo. Mas seu rosto não traiu emoção. O que existia entre eles ficará no tempo, ou assim ela acreditava. Vicente, porém, não era mais o mesmo rapaz de antes. Havia dureza nos olhos, mas também arrependimento. Passará anos tentando vencer o mundo para merecer Rosa. Só não sabia que o que ela queria nunca foi fortuna. Foi coragem. E agora, diante dela, ele precisava mais do que palavras. Depois da missa, ele se aproximou. A vila inteira parecia parar para ver. Até os pássaros silenciaram quando ele tirou o chapéu e disse, com voz baixa: Rosa, voltei por você. Ela levantou os olhos lentamente, como quem encara o passado cara a cara, e respondeu com a firmeza que só a dor antiga sabe dar. Pois então se prepare, Vicente, porque o sertão não dá amor de volta sem cobrar o preço. As cartas queimadas. Vicente voltou à vila como quem retorna do exílio. Carregava nos ombros não só o peso dos anos ausentes, mas também a culpa de quem prometeu e falhou. Tentou andar pelas mesmas ruas de barro batido, cumprimentar os antigos conhecidos, mas tudo parecia menor, mais seco, como se o próprio lugar tivesse ressentido sua ausência. Rosa, por outro lado, seguia a vida como se nada tivesse mudado. Continuava bordando na varanda ao cair da tarde, cuidando do pai doente com a paciência de quem aprendeu cedo a esconder o coração. Era admirada, respeitada e temida. Muitos diziam que ela havia fechado o peito a qualquer homem depois de Vicente. Outros juravam que ela sonhava todas as noites com ele, mas acordava com os olhos secos. Vicente se hospedou na antiga pensão de Dona Lourdes. Disse que ficaria alguns dias para cuidar de negócios, mas era mentira. Havia vendido parte do comércio em Aracaju e viera só por uma razão. Rosa não queria outra vida, só ela, e estava disposto a reconquistar o que havia perdido, mesmo que precisasse enfrentar os próprios fantasmas. Na terceira tarde desde seu retorno, Vicente tomou coragem e foi até a casa do velho Antônio, pai de Rosa. Levava flores do campo e uma carta escrita à mão. Rosa o recebeu na varanda, sem sorrir. O sol poente banhava seu rosto em dourado, e os olhos dela pareciam ainda mais escuros. Vim pedir sua escuta, Rosa. Só isso. Ela não disse que sim, nem que não. Apenas se virou e entrou, deixando a porta
entreaberta. Vicente a seguiu até a sala onde o velho Antônio dormia, em uma rede. Rosa sentou-se diante da mesa de madeira e indicou, com um gesto sutil, que ele fizesse o mesmo. O silêncio que pairava entre eles era mais espesso que o calor da tarde. Por que você foi embora daquele jeito? Ela perguntou, sem rodeios. Porque achei que não era o bastante. Que você merecia mais do que um vaqueiro sem nome. E você pensou que o bastante seria sumir sem dar notícia. Vicente baixou os olhos. Tirou do bolso um envelope já amassado. Eu escrevi. Durante 2 anos, mandei cartas. Toda semana. Rosa o olhou com estranheza. Não sabia de cartas. Nunca receberá nenhuma. A senhora sua mãe. Ele continuou. Ela disse que você não queria saber de mim. Que jogava as cartas fora. Quando percebi que não tinha resposta, fui embora de vez. O mundo pareceu girar sob os pés de Rosa. Lembrou-se da mãe, agora falecida, e de como ela sempre dizia que Vicente não passava de um sonho pobre. Como insistia para que esquecesse o rapaz se casasse com um dos filhos do coronel. Você devia ter voltado antes, ela disse, com a voz embargada. Eu sei. Os olhos dele brilharam com arrependimento. Mas estou aqui agora. E não vou embora enquanto você não me mandar. Ela se levantou lentamente. Passou por ele sem tocá-lo. Abriu uma velha caixa de madeira sobre o armário. Lá dentro, ainda guardava a fita azul, a flor seca que ele lhe dera antes da partida, e uma única carta, a primeira, entregue em mãos antes da despedida. Isto aqui foi o que sobrou de nós, disse ela. E eu não sei se é suficiente para começar de novo. Vicente se ergueu. Aproximou-se devagar. Olhou para ela como quem pede licença à própria saudade. Então me diga o que fazer, Rosa. Porque eu quero plantar um amor novo. Mas só se for com você. Ela fechou os olhos por um instante. Lá fora, o vento balançava os galhos da catingueira. O sertão ouvia, quieto, como quem espera a próxima estação. E Rosa respondeu: você vai ter que plantar tudo do zero, Vicente. Porque aqui, a terra é dura. Mas quando dá flor, ninguém arranca. As chuvas que não vieram. Dias se passaram desde a conversa na varanda. Vicente, como prometido, não foi embora. Pela manhã, ajudava o padre a consertar o telhado da igreja. À tarde, aparecia no comércio para entregar mantimentos às viúvas da vila. À noite, ficava sentado na calçada da pensão, olhando para a casa de Rosa como se fosse uma estrela distante demais para alcançar. E Rosa, mesmo que não dissesse nada, notava. Notava o esforço, a mudança, os gestos. Não era mais o rapaz sonhador que partira anos atrás. Era um homem marcado pelo tempo, pela ausência e pela vontade de reparar. Mas o sertão, como ela bem sabia, não se entrega fácil a nenhum tipo de promessa. Naquela semana, a chuva, tão esperada, não caiu. A terra estalava sob os pés, e as plantações começavam a morrer nos campos. Os mais velhos diziam que era presságio, outros, que era castigo. Mas Rosa sabia, era o sertão lembrando que amor, como a água, só floresce se for insistido. Na noite de São João, a vila inteira se reuniu na pracinha para a tradicional festa. As bandeirinhas coloridas balançavam preguiçosas sob a brisa morna. O sanfoneiro afinava o fole. As moças rodopiavam de vestido novo e os rapazes tentavam conquistar um sorriso entre risos tímidos. Rosa quase não foi, mas cedeu aos pedidos do pai e apareceu com um vestido branco de algodão, simples e lindo como ela. Quando chegou, o silêncio a acompanhou. Todos sabiam que ela não dançava desde que Vicente partirá. Era como uma promessa muda, um luto não declarado. Vicente estava lá, do outro lado da praça, sozinho, ao lado da fogueira. Quando a viu, pareceu perder o fôlego. Não correu, não forçou. Apenas tirou o chapéu e olhou, como se pedisse permissão para respirar o mesmo ar que ela. E então, como num gesto que só o coração entende, Rosa caminhou até ele. A dança ainda é sua promessa quebrada? Ele perguntou, em voz baixa. Só se eu dançar com quem me ensinou a esperar, respondeu ela. O povo parou. Os olhos seguiram os dois quando Vicente estendeu a mão, e ela aceitou. Dançaram no meio da praça como se o mundo tivesse parado.
Não havia música suficiente para traduzir aquele instante. Era uma dança lenta, quase uma prece, como se cada passo dissesse: ainda estou aqui. E naquela noite, pela primeira vez em muitos anos, Rosa sorriu. Depois da festa, sentaram-se à beira do rio seco, onde a lua espelhava o céu que a chuva se recusava a tocar. Eu te esperei até meu coração ficar em silêncio, Vicente. Não sobrou nada. Ele segurou sua mão com firmeza. Então eu vou fazer esse silêncio cantar de novo. Um verso de cada vez. Nem que eu passe o resto da vida. Ela não respondeu, mas também não soltou sua mão. E naquele momento, em algum lugar além dos montes, um trovão ecoou, distante. Talvez a chuva estivesse voltando. Ou talvez era apenas o amor começando a molhar, pouco a pouco, o sertão seco dentro deles. Quando a terra floresce. Passaram-se mais algumas semanas desde a dança de São João, e as mudanças que o coração de Rosa resistia em aceitar começaram a brotar como os primeiros sinais de chuva no horizonte. Vicente seguia firme, como quem entendia que reconquistar o amor dela era trabalho diário, como lavrar a terra dura em tempo de seca. Ele não apressava, não cobrava, apenas ficava, presente, constante, verdadeiro. Rosa, por dentro, sentia o coração aos poucos abrir-se como a flor de um buzeiro teimoso. O amor, aquele amor antigo e castigado pelo tempo, ainda morava ali. Mesmo que ela tivesse passado anos tentando escondê-lo sob camadas de silêncio, orgulho e dor. Mas agora, cada gesto de Vicente era como uma gota sobre o solo rachado do seu peito. E esse solo, ao contrário do que ela dizia, ainda podia florescer. Numa tarde quente, Vicente apareceu na porta da casa com algo que fez o coração dela estremecer. Uma muda de flamboyant. Trouxe para plantar no quintal. Dizem que quando floresce, anuncia o tempo novo. A gente pode cuidar dela junto. Ele disse, olhando para ela como quem oferece mais do que uma árvore. Oferecia futuro. Rosa hesitou, mas pegou a muda com as mãos trêmulas. Aquela pequena planta simbolizava tudo o que ela temia. Esperança. E se não vingar? Perguntou, baixinho. Então a gente planta de novo, respondeu ele, com a calma de quem sabia esperar. Plantaram juntos. E naquele fim de tarde, pela primeira vez em anos, ela o convidou para entrar. Sentaram-se lado a lado, tomando café com pão de milho. Falaram de coisas simples, da infância, da vila, das histórias do pai dela, que dormia na rede resmungando canções antigas. E entre uma palavra e outra, um silêncio confortável se formou. Aquele silêncio que só quem ama de verdade consegue dividir. Dias depois, a chuva caiu, de mansinho, como se pedisse licença. Primeiro veio em gotas tímidas, depois em ondas fartas, lavando telhados, enchendo o rio e fazendo a terra suspirar. Era como se o próprio sertão tivesse decidido abençoar o amor que ali renascia. Na varanda, Rosa olhava a planta recém-criada beber da água como um milagre. Vicente se aproximou, molhado até os joelhos, sorrindo como um menino. Rosa, posso te fazer uma pergunta? Disse ele, segurando um pequeno anel de prata que usava no dedo mindinho desde os tempos de juventude. Pode, ela respondeu, ainda sem encará-lo. Você me deixaria plantar a vida ao seu lado, não como antes, mas do jeito certo agora. Ela o olhou. Nos olhos dele havia o mesmo brilho de anos atrás, mas agora havia algo a mais. Certeza. Rosa, pela primeira vez, sentiu o passado perder força. Era o presente que batia à porta, pedindo entrada. E então, sem pressa, sem promessas grandiosas, apenas com a firmeza de quem sabe que o amor é escolha diária, ela disse: Vicente, o flamboyant é nosso. E se ele florescer, nós florescemos juntos. E o sertão sorriu. Anos depois, quem passava por São Miguel do Sertão via, no quintal da casa do antigo alfaiate, uma árvore vermelha como fogo, com raízes firmes e galhos que tocavam o céu. Sob ela, duas cadeiras de madeira, sempre ocupadas ao cair da tarde. Diziam que ali morava um amor que venceu o tempo, o orgulho e até a seca. Um amor como o sertão, difícil, mas quando floresce, ninguém arranca. Se essa história tocou seu coração, deixe um comentário contando qual parte mais te emocionou.
Curta o vídeo, compartilhe com quem acredita no amor à moda antiga e inscreva-se no canal para mais histórias que aquecem a alma. Nos vemos na próxima, onde o amor resiste, espera e finalmente floresce. Até lá!